Hoje a gente está no Obelisco do Ibirapuera, um monumento que começou a ser construído em 1949 por um italiano chamado Galileo Emendabili. Emendabili ganhou em 1937 um concurso que elegeu o melhor monumento para homenagear aqueles que foram para a batalha na Revolução de 1932. Mas esse lugar é mais do que isso, porque ele também é um mausoléu, uma cripta aos soldados que não voltaram. O que pouca gente sabe é que toda a relação numérica dessa obra leva à data da Revolução, 9/7/1932. Por exemplo, a área da construção do obelisco é de exatamente 1.932 metros. A altura do obelisco, da base até o ponto mais alto, é de 72 metros, 7 mais 2, 9. Se a gente considerar o fundo da cripta até o topo, 81 metros, 8 mais 1, 9. 9 são os degraus que você desce para chegar do nível do chão até a entrada da cripta. O obelisco é um lugar que deve ser visitado, explorado e decifrado. E você, já fez esse passeio? Vale muito a pena!